Meu primeiro DVD eu vou gravar com Caetano. Quem já comprou um pirata vá desfazer o engano, que é pra não cair de novo em trapaça e de cigano. Vamos gravar esse ano um DVD de improviso. O intuito é agradar com emoção e com riso. E outro é levar coisa boa pra gente que tem juízo. E misturar não preciso pirata e originais. Faz uma coisa dessas e não sabe o que é que faz. Ou tem dinheiro de sobra ou é matuto demais. Para alcançar os jornais, doravante nós iremos expor o melhor que achamos, mostrar o melhor que temos, já que botamos a alma em tudo quanto. Mas tem quem chega aos extremos pelo cálculo interesseiro, trapaceando um produto pelo lucro financeiro. É trocar ouro 18 por latão de Juazeiro. Verdadeiro que vamos fazer sem corte. Pra tirar os obstáculos nós vamos bater mais forte, que o azar a gente dribla jogando tudo na sorte. Quem pegou esse transporte com um DVD pirata Nova falso com a viola de lata. A vila não tem tijolo e nem o cabelo é de prata. Um DVD nessa data não só tem fins lucrativos, além de agradar o povo, nós temos outros motivos que somente os persistentes conseguem os objetivos. Pra ficar nos arquivos nosso estilo e nossa glosa, quase como uma legenda da dupla que está famosa. E também pra chegar ao ápice da trilha vitoriosa. A nossa dupla se introduz nessa árdua trajetória, pra fazer prevalecer o talento e a memória, enraizar nossa fama e eternizar nossa história. Que não é coisa irrisória a festa dessa maneira, é sair do seu país e atravessar a fronteira, é galgar o Everest e fincar a sua bandeira. Eu não conheço quem queira que o DVD saia ruim. Eu com mais outras pessoas estou dando tudo de mim, porque lucro ou prejuízo eu só sei contar no fim. Orlando é quem quis por fim fazer a nossa defesa. A data é bem escolhida, o dote é da natureza. O orgulho é pra nós dois e o prêmio é pra Fortaleza. Não é nada de surpresa e mais ou menos planejado. É pra exibição o que eu não quero ser mostrado. Quero é contar amanhã um sonho realizado.
por você ser bem duplado com um DVD se brinda. É também como uma oferta pra minha família linda, eu me tornando imortal sem ter falecido ainda. A gravação é bem-vinda com o maior dos hinos, pra levar pra minha casa, pra mostrar pra meus meninos, pra eternizar meu nome nos corações nordestinos. Pra glória dos canturinos, o projeto é bem urdido, e de todos os estados, Ceará foi escolhido. Arlindo, muito obrigado, e Orlando agradecido. Trabalho desenvolvido para o povo ver e ouvir. Ninguém vai se arrepender um dia quando assistir. Quem gostar de coisa boa, espere que vai sair. É o nascer de um porvir e desabrochar de uma aurora, prolongamento da arte que com o povo demora, meio século de batalha que está coroando agora. Um sentimento que aflora nessa nossa gravação é conversar com a alma e falar com o coração, e remover os obstáculos em favor da profissão. Uma boa exibição pra urbe, para os matutos, projeto de muitos meses, talvez pra 30 minutos. A árvore plantada antes que agora está dando frutos. Com diversos atributos pra que os versos se montem, vamos fazer nossa história para os que os futuristas contem, que hão de ver amanhã o que nós fizermos ontem. É que os rumos apontem o mais jovem e o veterano. O Nordeste pode agora dizer ainda este ano: tem um DVD legítimo de Vila Nova e Caetano. A gravação desse ano, com Deus dando cobertura, é mais uma arremetida para o jato tomar altura, e mais um marco que botamos no terreno da cultura. Para mim é glória pura e eu quase me sinto lindo. É mesmo que está sonhando sem ainda estar dormindo, a filha participando e a mulher assistindo. Esse momento é bem-vindo, como todo mundo diz, e vai fazer compensar todos os planos que fiz, porque todo tempo é tempo da pessoa ser feliz. Esse projeto matriz supera qualquer cachê. Pode de amanhã em diante, quem ter visto o DVD, me apontar e dizendo: ontem à noite eu vi você. Vivemos uma ameaça de aquecimento global, lixo, a poluição e devastação florestal são as causas principais desse impacto ambiental. Vivemos comendo mal, eu mesmo já fiz o teste de frutos envenenados
vendados do sul até o sudeste. Quem come coisa estragada não pode arrotar que presta. Efeito estufa é um teste em nome de furacão, de ninho, de tempestade, de lenina e de tufão. E tudo isso é resultado da grande poluição. Temos a limitação nas grandes concentrações. Não há rodízio que impeça, nem carros, nem caminhões. E quem respira um ar ruim envenena os seus pulmões. O saldo das emissões de muitos gases no ar expõe as peles humanas à radiação solar. E não há quem conte as cidades engolidas pelo mar. A TV que está no ar, pouco bom programa tem. Não pode ser assistido por criança ou por neném. Quem vê programa safado, vira safado também. Estamos vendo também as geleiras derretendo, a extinção das espécies que estão desaparecendo. E fica fácil deduzir que o planeta está morrendo. Mesmo que a gente está lendo contra a verdade conspira, pois a imprensa marrom inventa coisa e delira. Quem lê jornal mentiroso, finda aprendendo a mentira. Ninguém dirá que é mentira, que é esse o principal tema. De acordo com o IBDF, Greenpeace, Bama e Sudema, é a reação em cadeia de todo o ecossistema. Mesmo a liberdade extrema já está merecendo vaias. Jovens perdendo a moral e já estão andando sem saias. Tem milhões de Adões e Evas desfilando pelas praias. Três raios, o uso de pesticida, a desertificação já começou a ser sentida, a degradação do solo deixando a terra sem vida. Numa via interrompida, a pessoa sem da fé pode ser atropelada, perder a vida ou o pé. E quem não respeita o pedestre já está dizendo quem é. A Austrália agora é uma das vítimas fatais, sentindo a degradação do seu manto de corais. E a fúria dos hurricanes são pesadelos. Sei que com dinheiro mais ninguém pode estar andando. O cartão era seguro e agora nem está ficando. Dos peritos e de clonagem nem cartão tá escapando. Ninguém está evitando de praticar tanto dano, lançando gás CO2, CFC e metano. E o que deu-se aos dinossauros vai se dar ao ser humano. O sequestro que é tirano, este rei apareceu. O resgate virou prêmio para um pai seu ou o meu. Lampião fez a lição e o modernismo aprendeu. O mar superaqueceu, o movimento se altera. É o saldo do progresso aonde a ganância impera. E o dobro da emissão de gases na atmosfera.
o oceano que era para uma habitação. De peixes virou o ponto de pesca pura de arpão. Tubarão pegava a gente, hoje pega o tubarão. Aumenta a evolução de altas temperaturas. O risco de falta d'água condena as raças futuras. Que há de faltar cemitério para tantas criaturas. Mais árvores escuras, florestas de qualidade. Outro dia no jornal eu li uma novidade, que já tem onça invadindo os telhados da cidade. Fumaça com densidade fazem superaquecer. O continente gelado já começou a derreter. Isso é o apocalipse começando a acontecer. Pode mais conter tanta modificação. É o homem interrompendo a mudança de estação. Ninguém pode discernir o que é inverno ou verão. É tanto poluição, né, vinhoto na represa. Usar energia limpa pode ajudar com certeza. E queimar combustível fóssil prejudica a natureza. O homem ao envelhecer se desespera e vacila, querendo a volta ao passado, já a mulher assimila. Uma solidão sofrível e uma velhice tranquila. Olhando numa fila fica difícil entender. Gostamos mais de pedir do que de oferecer. Só perdoamos de boca pra o coração não saber. Da ganância e do poder cada um vira refém. Mas tem um período curto do berço pra o requiem. Tese que não entra pulso na cabeça de ninguém. Quem jura em fazer o bem faz um troço diferente. O próximo quando está próximo com a gente frente a frente. Olha mais pra nossa roupa do que pra cara da gente. Vai um mundo diferente num jato globalizado. Porém muitas coisas boas vão ficando para o lado. Os que dizem ascensão e o sentimento atrasado. Ninguém respeita um coitado que foi da sorte excluído. Vítima da cobrança muda e do julgamento embutido. Do preconceito que existe mesmo sem ser assumido. Tem direito adquirido pra quem ganhar e poupar. Mas tudo na terra passa e é melhor aproveitar. Se quem falece não leva, quem fica tem que gastar. Chego a comparar a vida com matadouro. E mesmo sem ser piratas, todos procuram um tesouro. Na vastidão da fronteira entre o sorriso e o choro. E uma vida sem namoro, sem risco e sem emoções. Tem a mesma atmosfera da frieza dos porões. Tristeza das catacumbas, silêncio dos ermitões. Olha
bailando as duas versões. A vida é bastante estranha, uma disputa sem regras, onde quem não bate apanha. Vale a lei da truculência, quem é mais forte é quem ganha. No poço e manha, moço tem agilidade. Deus é o dono do mundo e o homem quer a metade. E o velho só se alimenta das fatias da saudade. Na lei da eternidade, somente a fé prevalece. É tão difícil vencer que a maioria esmorece. A luz do final do túnel aos poucos desaparece. Mas onde a depressão cresce, ela abraça o nervosismo, ao convite ao desespero, dá apoio ao pessimismo. Abra as portas da fraqueza e fecha as do dinamismo. Alguém olha com cinismo aos pobres descamisados, porque não fizeram fama, porque não estão bem trajados. Viram simplesmente o alvo de olhares atravessados. Os seres robotizados nunca vão deixar de ser. E aqueles que não têm alma só pensam mais no poder. E a fé virou um produto bem fácil de se vender. Entre a queda e o poder, eu garanto a lá afirmar que uma crítica construtiva com intenção de ajudar vale mais que um elogio de quem faz pra chalerar. Que eu escuto desde o tempo de menino. Aqui fala em cangaceiro, onde cresceu Virgulino, o homem que mais brilhou no cangaço nordestino. Búfalo, Bill, Peregrino, caçador e justiceiro. Foi perseguidor de índios, foi tido como guerreiro. Assim Lampião é mito no Nordeste brasileiro. Lampião, o cangaceiro, como a história repete. Nascido em 7 do 7 de 1897, sinto passagem de pedras, lá viveu desde pivete. Pancho Villa foi vedete e Zapata Emiliano, representando a ação do povo contra o tirano. Lampião ficou legenda no sertão pernambucano. Ele teve mais de um mano, 8 irmãos de Virgulino: Angélica, Nália, Maria, Antônio,
João e Livino, virtuoso Ezequiel, o famoso ponto fim. Na época do desatino, estupro, roubo e questão, apropriação de terra e briga de irmão com irmão, pouca gente tem moral pra falar de Lampião. Fez enorme exibição no Nordeste brasileiro. Os pais José e Maria deram amor ao cangaceiro. Foi vaqueiro e artesão, o amo, creve e sanfoneiro. O Nordeste é o tempo inteiro cena de Antônio Silvino, baião de Luiz Gonzaga, boneco de Vitalino, milagre do Padre Cícero, o cangaço e Virgulino. Não conheci Virgulino, mas eu sei do seu passado. Na velha Taurapiranga, seu registro foi tirado. E o cônego Joaquim Monteiro foi quem lhe fez batizar. O tenho denominado como um indivíduo forte. Dois estados nordestinos decidiram sua sorte, Pernambuco por seu berço e Sergipe por sua morte. Lampião, o irmão forte da sua irmã virtuosa, vendedor de cereais, neto de Dona Jocosa, e a primeira namorada de Lampião era Rosa. Escabrosa dos tiros se defendeu. Vila Bela deu-lhe o berço e Angico lhe escondeu. E sua fama está mais viva do que quando ele morreu. Lampião se envolveu nessa vida cangaceira. Foi fã de Antônio Silvino, atirador de primeira, Cassimiro do navio e o famoso Né Pereira. Para mim não há quem queira uma usina sem melaço, cultura sem cantador, circo pobre sem palhaço, oratório sem santo e o sertão sem ter cangaço. Lampião, rei do cangaço, o filho de Zé Ferreira, serviu aos irmãos Porcino e fez parte da cabroeira do valente Antônio Rosa, de Padre Senhor Pereira. Na época de cabroeira, de tocar e emboscada, tanto é que Vila Bela tornou-se Serra Talhada, e a terra de Lampião ficou imortalizada. Sua própria jagunçada e ele a montar se dispôs. Foi na fazenda Preá onde o seu grupo compôs. O estado é Paraíba e o ano era 22. Não vou condenar os dois por crueldade notória, nem ele nem as volantes, mas são partes da memória. E Lampião, a sua moda, fez parte da nossa história. Lampião é uma história que esse apelido é fino. Isso foi numa batalha nesse estado alencarino, quando combati a tropa do tenente Peregrino. Alucreve e Tangerino, cantador e
machado, fole, cangaço, cachaça, mulher rendeira, fizeram parte da vida de Virgulino Ferreira. O Virgulino Ferreira, apelido Lampião, recebeu em 26 patente de capitão pra combater Carlos Prestes e a sua revolução. E por boletins e jornais que ele fugiu para Minas e se escondeu em Goiás. Se a fama do homem cresce, não há quem acabe mais. Disseram até nos jornais que Lampião era foito, que os cabras de João Bezerra mataram a ele e o coito. Porto da Folhinha, Gicos de Sergipe em 38. Pra mim nordesteia foito porque tem esse cartão de Pinto, Cega, Deraldo, Gonzaga, o rei do Baião, Frei Damião de Bozando, Padre Cícero e Lampião. Ele foi morto por João e a cabeça não engana. Foi exposto 30 anos, cúmulo da maldade humana, no Museu da Faculdade de Medicina Baiana. Cante o Império Romano, o Britânico, o Macedônico, o Mongol e Napoleônico, o Ibérico, o Turco, o Otomano, Soviético, Americano, que eu juro que mesmo assim você vai ver como é ruim de um cabra me ultrapassar. Cante o que quiser cantar, não tenha pena de mim. Honoré de Balzac, Graham Bell, Etsy Marconi, um Giuseppe Guiaroni, Cyrano de Bergerac, de Tezuka e Yamazaki, o filme de Gaijin, se veio pra me dar fim, ou de logo vai dançar, cante o que quiser cantar e não tenha pena de mim. Antifascismo e nazismo, Novo e Velho Testamento, dilúvio, renascimento, poetas do romantismo, cores do iluminismo, revolta no Potemkin, morte de Isaac Rabin, guerra no fundo do mar. Cante o que quiser cantar, não tenha pena de mim. Caaba, Medina, Meca, Ali, Abderramam, Salita, Calil, Gibran, Mesco, Montezuma, Azteca, toque fogo na boneca, não apague o estupim, não invente esse plantim que freou pra me poupar. Cante o que quiser cantar e não tenha pena de mim. Perón na pátria argentina, Juan Carlos na Espanha, Schröder na Alemanha, Arafat na Palestina, Mao Tse-tung na China, Kai-shek, Jiang Zemin, Vietnã, Ho Chi Minh, em Portugal, Salazar. Cante o que quiser cantar, não tenha pena de mim. Venha quando não me toque, fale de João 23, a voz de Roan Baez e as tribos de Cautemoc,
As cheias do Oiapoque, as águas do Mearim, não deixa um papa capim pegar um corvo e matar. Cante o que quiser cantar e não tenha pena de mim. Falim Gengis Khan que eu sei e teve o império mais forte. A sua esposa era Borte, a filha do líder Dei. Seu pai era Yezugei e seu nome era Temujin. E de acordo com a Rashidadin, ele era irmão de Khazar. Cante o que quiser cantar, não tenha pena de mim. Bote o seu material, o truques, trabalhos, ensaios, as descrições e balaios que a mim não fazem mal. Seja um médio ou um central ou igual a Danilo Alvim, não diga que jogou ruim porque não achou um par. Cante o que quiser cantar e não tenha pena de mim. O Papa, o Dalai Lama, Maomé, Buda, Jesus, os grandes deuses hindus, Varuna, Ganesh, Brahma, Krishna, Vishnu, Shiva e Kama, e as lutas de San Martín, Guernica e seu triste fim, Olmeca, o povo jaguar. Cante o que quiser cantar, não tenha pena de mim. Se você quiser ter pena, tenha de outros cantadores, que eu pra meus perseguidores tenho um instinto de hiena. Viaba por ser pequena não ganha de um surubim. Eu sou golfo de Tonquim, ou nada ou vá se afogar. Canto o que quiser cantar e não tenha pena de mim. Pode cantar os toltecas, navajos e caiapóis, apaches e bororóis, burongues e zapotecas, incas, maias e astecas, do cacique ao curumim, a força tupiniquim, a arte de guerrear. Cante o que quiser cantar, não tenha pena de mim. Mesmo sem ser Kublai Khan, canta a extensão da Ásia, Coreia, Japão, Malásia, a China, o Vietnã. Luta igual a Jackie Chan, um Bruce Lee, um Shaolin. Não diga que errou meu rim pra não me prejudicar. Cante o que quiser cantar e não tenha pena de mim. Aproveitando o horário, pode falar de Assuero, pode garantir que Nero foi um grande sanguinário. Jure que o santo sudário está guardado em Turim. Cuidado que o meu capim pode lhe entinguijar. Cante o que quiser cantar, não tenha pena de mim. Já passei por ciclone e por tormenta, sem direito a lazer, romance e pose. Eu dizia, principiei com 12, mas o ponto final é com 50. E 2 anos após passar 60, já nem sei o período e o lugar. E mesmo se vou me aposentar pra dar trégua à viola empoeirada, comecei uma longa caminhada, mas não sei onde é que eu vou parar.
Pelo um ato de amor eu fui gerado, onde a vida era a causa de um projeto. De um espermatozoide virei feto nas entranhas de um óvulo fecundado. Expelido do útero, batizado com mais um desafio de andar. Segurar na parede, engatinhar, foi assim o começo da jornada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Só parte conhecendo como são as cidades que visita, se a história é macabra ou é bonita, se é pleno verão ou está chovendo. Engraçado é que eu não estou sabendo que paisagem vislumbra meu olhar, que espinho afetou meu calcanhar, quais perigos me espreitam na estrada. Comecei uma longa caminhada, mas não sei onde é que eu vou parar. Na infância gozando a liberdade, carregando na alma a inocência, fui às portas da pré-adolescência, garanti um acesso à puberdade. Voei alto demais na mocidade, pratiquei muitas coisas sem pensar. Hoje fica difícil de explicar que eu fiz tudo que quis, mas não fiz nada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Peregrino, cigano, viajante, eu na última viagem irei sozinho. Aridez percorrida no caminho e a fadiga estampada no semblante. Quando sento, uma voz grita, levante, que ainda tem muito que andar. Toda ave tem época de migrar, mas a minha é contínua e sem parada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Lendo as páginas do tempo, hoje estou vendo, em três fases a vida se esvaindo. A primeira e segunda é só subindo, e a terceira, ao contrário, é só descendo. O pior é saber que estou morrendo e não existe ninguém pra me ajudar. Quem me dera poder recomeçar e refazer novamente a mesma estrada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Sendo assim, virei mestre e aprendiz de aborígene europeu, afro-inicei. Perco as contas das taças que ganhei, troco os números dos versos que já fiz. Quando a música cessar, não vai ter bis, e eu não sei se terei o mesmo par pra somar, subtrair, multiplicar e dividir uma célula complicada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Tantas idas e vindas pra viver, tantos sonhos em mente pra o futuro, precisando ter fé, mas se insegura, e entre os medos da vida ou de morrer. No silêncio de cada entardecer, a vontade que eu sinto é de chorar. Eu não sou de fugir nem reclamar, mas a carga dos anos está pesada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. As miragens me enganam todo dia, uma noite é de insônia, outra é de calma. Nem a bolsa está cheia e nem a alma, a cabeça é que nunca foi vazia. Jesus Cristo até hoje foi meu guia, só não sei se vai continuar. Que uma ovelha sujeita a desgarrar ou morrer de uma simples cajadada. Comecei uma longa caminhada, mas não sei onde é que eu vou parar. A
cada momento envelhecer, sem certeza de nada e sem saída. Se no bojo da cova encerra a vida, você após ao sepulcro irei viver. Quando encontro perguntas pra fazer, ninguém acha respostas pra me dar. E quem afirma sem chances de provar, não desfaz minha dúvida acumulada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Hoje estou mais pra menos que pra mais, um passado tão longe do presente. Quantas lágrimas me esperam pela frente, tantas glórias deixadas para trás. O meu trio é trabalho, amor e paz. Toda paz é difícil de alcançar. O trabalho me faz revigorar e o amor que me dá é a namorada. Comecei uma longa caminhada e só não sei onde é que vou parar. Soltei da placenta pra partir, perseguindo meus sonhos mundo afora. Perco um pouco da vida a cada hora, mas o tempo me obriga a prosseguir. Cheguei longe demais pra desistir, fiquei velho demais pra retornar. Estou fraco demais pra suportar esse acúmulo de peso que me enfada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Essa plateia boa quer saber de novidade. Fale da fatalidade que ocorreu em Lisboa. Sobre Dilda, Mão e Goa, o que foi que aconteceu? E de que estado é Nereu Ramos, o ex-presidente? Desate rapidamente o nó que o Vanildo deu. A grande destruição foi em Lisboa, vindo eu noto um imenso terremoto e mais de 2 séculos se vão. E Goa, Dívida, Mamo, a Índia disse isso é meu. Lá em Floripa nasceu o Nereu, Pulito de paz. Desatei fácil demais o nó que Vanildo deu. Pamplona e Brito Malheiros delataram Tiradentes. Na lista dos delinquentes falta um dos traiçoeiros. E sobre os 3 mosqueteiros mostre cada um nome seu. Cite a marca de um pneu ou mesmo de um fabricante. Desate no mesmo instante o nó que o Vanildo deu. Não vou deixar pra amanhã a minha resposta feliz. Era além de Aramis, Atos, Portos, D'Artagnan. Da inconfidência van, Silvério mal se vendeu. A Firestone venceu, a Pirelli agudia. Desatei como eu queria o nó que Vanildo deu. Thank you.
Deus entulhe da gaveta a cruz, a Bíblia e o terço, para me dizer o berço do Padre Zé de Anchieta. E qual o pequeno planeta que pra o satélite desceu? O campeão europeu e a vitória contra quem? Responda que se sai bem e no nó que o Vanildo deu. Fez na areia uma oração e a verdade é bom que eu grife. A cidade é Tenerife, Canárias, a região. O planeta era Plutão, mas os status perdeu. Liverpool foi quem perdeu o título para os milaneses. Eu desatei mais três vezes o nó que Vanildo deu. Mostra em qual operação a federal se atarefa. E o time na UEFA, que agora é bicampeão. Um cientista alemão, o que a guerra não venceu. E filme que surpreendeu pelo público e pela renda. Se não desatou, aprenda o nó que o Vanildo deu. Entrou pelo cano na operação na Vaila. Rio de Janeiro trabalha pelo Pan-Americano. Werner Braun, sem ter engano, a bomba desenvolveu. Só que ele não venceu a guerra no seu passado, e assim ficou desatado o nó que Vanildo deu. Achei boa a brincadeira que a gente fez com Caetano, da peleja de Romano lá na Serra do Teixeira, com Inácio da Catingueira, que cada um combateu. Seu companheiro aprendeu e botou nas cordas do pinho, e você desatou sozinho o nó que o Vanildo deu. Da natura, cinturinha de abelha era a cintura das morenas na noite de luar. Afiou-se na pedra de amolar, mas a pedra da morte é afiada. Fica o barro batido na latada, junto aos pés do dançarino. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Bira e Fátima não param de gemer. O serrote é agulha, está de prova. Com o tempo secou cacimba nova. Nunca mais o seu dono vai encher. Quem botou Severina pra moer foi moído na última caminhada.
E a limpeza da sala rebocada é a cara do povo nordestino. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Foi parceiro de Lua e gravou disco, suas músicas passeiam por aí. Triste pássaro carão do Cariri, que voou procurando São Francisco. Um vem-vem voejando tão arisco, quando achou Pernambuco fez morada. Fez-se pó junto ao pó de Virgulino, fez-se pó junto ao pó de Virgulino. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Foi a vaca o motivo desse choro, sem querer nos causou tanta saudade. Um poeta tem mais utilidade do que carne de vaca, leite e couro. Era filho da prata e valeu ouro. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Uma vaca matou Zé Marculino e eu não dava José numa boiada. Já que existe no sul esse conceito, que o Nordeste é ruim, seco e ingrato, já que existe a separação de fato, é preciso torná-la de direito. Quando um dia qualquer isso for feito, todos dois vão lucrar imensamente, começando uma vida diferente da que a gente até hoje tem vivido. Imagine o Brasil ser dividido e o Nordeste ficar independente. Dividido a partir de Salvador, o Nordeste seria outro país, rigoroso, leal, rico e feliz, sem dever a ninguém no exterior. Jangadeiro seria o senador, o casaco de roça era suplente, cantador de viola o presidente, e o vaqueiro era um líder do partido. Imagine o Brasil ser dividido e o Nordeste ficar independente. Recife, o distrito industrial, o idioma ia ser nordestinense, a bandeira de renda cearense, asa branca era um hino nacional. O folheto era o símbolo oficial, a moeda o tostão de antigamente, conselheiro seria inconfidente, Lampião, o herói inesquecido. Imagine o Brasil ser dividido
e o Nordeste ficar independente. Imagine o Brasil ser dividido e o Nordeste ficar independente. Imagine o Brasil ser dividido e o Nordeste ficar independente. Cantadores, carnaval, rezado e maracatu, feira de caruaru, ciranda e canavial, culinária sem igual, grande foguedo junino, praias lindas, sol a pino, Olinda, vivo museu, isso tudo aumenta o meu orgulho de ser nordestino. Pelo vaqueiro que vaga, por pinto e sua viola, por zumbi o quilombola, conselheiro e sua saga, pelo baião de Gonzaga e a luta de Virgulino, o barro de Vitalino, pelo menino de Genho, por isso tudo é que tenho orgulho de ser nordestino. Por Curisco, diabo louro, princesa de Zé Pereira, Paulo Afonso, a cachoeira, aboio e chapéu de couro, até um rifle de ouro do bravo Antônio Silvino, Planalto de Novo Lino, vaquejada em Surubim, tudo isso aumenta em mim o orgulho de ser nordestino. Atalaia, Tambaú, o delta do Parnaíba, nossos rios Paraíba, São Francisco e Pajeú, Lagoa do Mundaú, Chapada Diamantina, Areia Potiguarina, Sergipe, seus laranjais, faz eu ter cada vez mais orgulho de ser nordestina. Faz eu ter cada vez mais o orgulho de ser nordestina. Obrigada, obrigada. Eu começo com o engano do psicólogo, que é mais ou menos assim. Certa vez, um psicólogo atendeu um cidadão, se dizendo acometido de uma grande depressão, cabisbaixo, pessimista, conta ao especialista a sua situação. Doutor, eu não estou prestando para mais nada nessa vida. Tudo para mim é tristeza. A minha única saída é o cigarro. Eu assumo. Em poucas horas eu fumo não sei quantos em seguida. O psicólogo falou: seu estresse é violento. Você tome esses remédios. Mas para ficar 100%, eu não lhe engano, porque depende mais de você do que do medicamento. Onde tiver uma festa, você se arrume, vá. Quem sabe você por lá não se distrai, não se anima e volta a ser o que era. Aí você recupera toda a sua autoestima. Inclusive estou sabendo que está aqui na cidade um circo, que o espetáculo é de ótima qualidade. Você deveria ir.
que além de se divertir, sai da ociosidade. Tem o palhaço Biriba, o melhor da companhia. Vá assisti-lo de perto, veja quanta simpatia em cima do picadeiro, transformando o circo inteiro num mundo de alegria. Vá com a sua família, convide os seus camaradas, vá ver Biriba contando engraçadíssimas piadas, que mesmo assim depressivo, você vai achar motivo para dar boas gargalhadas. Doutor, o senhor não sabe o que foi que aconteceu. Com esses conselhos todos que agora o senhor me deu, aumentou minha tortura. Doutor, meu mal não tem cura, pois o palhaço sou eu. Obrigado. Nosso estilo tem dificuldade para o repentista cantar mais ligeiro. Você avalia como jangadeiro, passa por aperto tendo tempestade. Ou do oceano na profundidade, como é que ele faz para mergulhar? Ou na superfície chamada polar, dos mares do norte ou dos mares do sul. O mar é tão verde e o céu tão azul, nos 10 de galope da beira do mar. Cantar João Pessoa, eu vou cantar Cabu, que é capitão da pátria afegã. Falar sobre a tarde, falar amanhã. Cantar o vermelho e o cordão azul. Descrever o norte, descrever o sul. Bom pra um repentista poder trabalhar. Mas um motorista que vive a guiar nos postos, dormindo e nas pistas rodando. Leva sua vida só indo e voltando, no ideia de galope da beira do mar. Quando sopra um zéfiro brando, um vento favonho sem haver vexame, é rim quando chega um antizunami com o seu impacto que é formidando. Mas o jangadeiro é quem tem comando e a tripulação não pode levar o seu comandante sem ele guiar. O peixe palhaço é tão esquisito, o polvo é tão feio e o mar tão bonito, nos 10 de galope da beira do mar. Quem é cantador, visão infinito, cantando as estrelas, olhando pra lua, cantando o sertão, descrevendo a rua, que seja no centro ou no infinito, ganhando a plateia no eco do grito, por ser um artista nobre e popular. Já o pobre cigano vive a viajar, não posso ir mansão, mora na barraca, e como trocador, tem vezes que ataca no ideia de galope da beira do mar. Caiçara, eu sei que é opaca, pra ganhar o pão de noite e de dia. É o seu trabalho uma pescaria, sua palafita, a casa na estaca. Também é sujeita a uma ressaca ou a um ciclone que é rudimentar. Mas ele é quem sabe diferenciar qual é a mudança de estação e clima. E eu sou jangadeiro do barco da rima, nos 10 de galope da beira do mar. Eu canto o esquema, canto o pantomima, eu descrevo a guerra e eu descrevo a paz. Eu sou repentista para os festivais, procurando os pódios pra ficar em cima. Um aplauso quente às vezes me anima, pois o meu astral não vai derrubar. Mas o camelô pega o analisar, se ele não fugir, o fiscal lhe pega, junta a troçada toda e num carro carrega, no ideia de galope da beira do mar. Sei
quem é feliz, homem que navega, aquele que é um descobridor, ou como Cousteau, é pesquisador da América do Sul para a Noruega. Uma pororoca que faz a refrega, faz a água doce se modificar. Eu também procuro meus mares singrar, e embora atravesse a vida de nado, nadando, sonhando e dormindo acordado, nos 10 de galope da beira do mar. Cortando fronteiras ou passando estado, em todas as estradas do nosso país, usando a viola sou muito feliz, já virou um sonho, está realizado. Tem vezes que eu passo noites acordado e não acho uma cama para me deitar, mas vejo o vigia nunca reclamar, mesmo sem galões no seu uniforme, subindo e descendo, coitado não dorme, no ideia de galope da beira do mar. Meu um teotó, se a cadê ao redor, fece festa e acetaz, bem nebim, jossegóis. Seu deodó, bem nebim, jossegóis. É um senecante a tarde ao redor. Jota, já, tê, vé, a, meu remo, bem, bem, sei, sim, jeu, ju, zé, relá. Pé, a, pare, ará, gué, gá, me arremar, gué, o, aguá, dé, dá, lê, o, lu, pé, pé, né, o, nó, gé, gá, lê, o, ló, pé, pé, dé, dá, bê, bê, dé, ará, me arremar. É rapa, ni penta, se tiste, é tava, eu vou, se ni canta, ni tandeodó. Dedé, eu rubem, ni bandeodó. Vem, vi, gê, agar, e se liste, é tá. Se eu sou barriarte, se tiste, é tapa. Se posso, eu só, se me canta, rita. E me emprego, prova, e vi, gê, risar, se me sem derrida. Teotó, pepe, neonó, gê, agar, leoló, pepe, bem, bere, ará, e minha irmã. Se a cata é até seis esses, meu amor. Né a na pepe, lele, jota, já. Né a na igreja, já. Se é sete e seis esses, meu amor. Se a cara, oró, leis, eles, meu amor. Desce, deste, até a leal, terra, tá. Meu pó, dedé, chega, chá, me arremar. Pé, pá, de redré, pé, pó, pepe. Meu nóis, é a galho, aló, pepe. De a da, bebê, de ará, me arremar. Ferra brazeis e leile, neonó, nó, desce, desce, e neonó, se juiz, se leile, neonó, umi, umi, mi, nei, nei, neonó. Se nicon, se leile, neonó, pio, pô, dedé, leu, luta, rita, se me sempre repressa e se zé, risa, umi, um, teatá, se a cá, pepe, neonó, gê, a cá, leoló, pepe, bem, bere, ará, e minha irmã. Meu um vê a vó lê nelanteté, de adá é ceste, retra de adá, me amada eu redru GH de adá, terretré, peipi de nedanteté, esse resto é altaure nerantete, peopó dedé, peapare a rirá, semecê a rea, rei ri a rea, o meu um é ceste, é de pepé, meu nó GH, leoló, pepé, de adá, bebê, de ará, minha irmã. Está em mim a
naquela terra agresteira, fábrica de renda em Pesqueira e de doce em Belo Jardim. Desde o momento que vim, que estou muito arrependido, tendo o Brasil percorrido, só meu chão me dá prazer. Eu não consigo esquecer do meu agreste querido. Lajedo, seu movimento, Garanhuns, cidade chique, Tupanatinga, Buíque, Águas Belas e São Bento. Salobro, um divertimento, mande sobe, eu não olvido. A Deus já fiz um pedido, é lá que eu quero morrer. Eu não consigo esquecer o meu agreste querido. Tarabarrocas, aldeia, ouvindo Inácio Gouveia, que era um bom cantador. Leal junto a Zé Castor, nunca tirei do sentido, quando sonho do gemido, que sinto a alma tremer. Eu não consigo esquecer do meu agreste querido. Estamos lendo folheto nas feiras, a feira de capoeira, e chamava tudo a atenção. Que caetés e grotão não saem do meu sentido. Eu sou muito agradecido ao chão que me viu nascer. Eu não consigo esquecer o meu agreste querido. Goinha Formosa, Socorro, único distrito, José Firmo erudito, tornando a pedra famosa. Itaíba Venturosa, aonde era escolhido, Delmiro com seu partido na disputa do poder. Eu não consigo esquecer o meu agreste querido. Canção da Baraúna, Luiz José escreveu, Jeová e Eliseu formavam a velha coluna. Nas águas do rio Una, vi meu rosto refletido, hoje choro arrependido do que botei a perder. Eu não consigo esquecer o meu agreste querido. Hino, compositores, poetas, dando toadas completas a Vavá e Marculino, João Cabeleira, Paulino, Cordeiro em seu sustenido, Manel Pedro envelhecido, mas fez pena envelhecer. Eu não consigo esquecer do meu agreste querido. Não mudo meu pensamento, nem viu a minha rota, toda cidade me adota, mas lá foi meu nascimento. Por trabalho e pagamento, em outras plagas resido, o caso está decidido, morar lá não pode ser. Eu não consigo esquecer o meu agreste querido. Na verdade tudo muda, mas
mas a saudade é cruel. Lembro o riacho do mel, o alverne, a barriguda. O catimbau me saúda, o azé vem colorido. Miracica tem crescido, é o que ouço dizer. Eu não consigo esquecer do meu agreste querido. No período que está verde, que placas de arco verde é cruzeiro do oeste. Pensando no meu nordeste, no agreste, vezes tenho adormecido, porém acordo aturdido, sem saber o que dizer. Eu não consigo esquecer o meu agreste querido. Minuto sequer para passeio e nem ócio, preso ao lucro dos negócios, aos filhos e à mulher. Minha família só quer lugar bem desenvolvido e meu paraíso perdido já não voltei pra rever. Eu não consigo esquecer do meu agreste querido. Tempo infantil foi um minério onde abri as porteiras para a vida. Hoje em dia sou parte da torcida onde o time do tempo joga sério. A infância pra mim foi um minério onde eu tive pepitas, mas deixei. Não voltei ao passado, mas tentei, mas ninguém é punido por tentar. A infância partiu sem avisar e a velhice chegou que eu nem notei. Sei o que foi da minha vida e a mudança desse destino meu. A infância que desapareceu e a velhice que foi aparecida. A infância partiu como bandida, como alguém que está fora da lei. E a velhice pensou que eu era um rei e ocupou todas as partes do meu lar. A infância fugiu sem avisar e a velhice chegou que eu nem notei. Tesouro pra trás já foi deixado e se perderam meus sonhos inocentes. Minha vista só vê detrás da lente. E a infância perdeu-se meu passado. Meu cabelo está todo embranquiçado. Eu não tinha essas rugas, mas criei. Procurei encobri-las, mas parei, porque rosto não pode se engomar. A infância partiu sem avisar e a velhice chegou que eu nem notei. Meu companheiro, eu notei em um verdadeiro mistério, que a velhice vem à força se a pessoa não quiser. A infância é diferente, vai quando a gente não quer. Sacudindo o escalé nos mares do prejuízo, apaga estrelas no céu e arranca mármore de piso, que parte sem telegrama, mas chega sem dar aviso. A infância de sorriso pra velhice de tormento.
Velhice chega trazendo mal, tristeza e mau momento, e confisca os sonhos de infância sem nosso consentimento. Eu de momento a momento já vou notando a mudança da infância pra velhice, do velho para criança. O velho ninguém respeita e neném a gente balança. No meu tempo de criança eu tinha facilidade, tinha mais força na mente do que vento em tempestade. Hoje até pra decorar é grande a dificuldade. Só falta a eternidade para o derradeiro abrigo. O que eu fiz hoje não faço, e o que eu disse hoje não digo. Velhice estava sem teto e resolveu morar comigo. A velhice é um castigo para mim e para vocês. Se a gente pode com quilo, a velhice vem com três. Vai acumulando as dívidas, cobra todas de uma vez. Vejo a mudança na tez e a pele que até descora. Infância a gente conquista, a velhice ninguém namora. A infância viu o mar lindo, deu-me adeus e foi embora. A infância vai embora nesse período de lobo. E a pele vai engiando, chega, faz vergonha ao povo. E não há um ferro específico pra estirá-la de novo. Tudo é belo quando é novo e velho não é reluzente. É triste a gente dizer, eu já fui antigamente. Quem conjuga no passado morre de dor no presente. De infantil a demente, a mudança o tempo faz. Os gritos de euforia viram gemidos e ais, até a coluna em pena, porque o peso é demais. De menino para rapaz, o tempo prega uma peça. De rapaz para o idoso, já se cumpre uma promessa. E de idoso para o defunto, demora e não rende pressa. A velhice nos estressa e a infância é diferente. Está limpa a nossa visão e nosso subconsciente. É que a vida dá primeiro e cobra caro mais na frente. Eu mesmo com minha mente muitas vezes dialogo. Se eu bebia, não bebo. Se eu jogava, não jogo. E coroa pra caduco, falta pouco e chega logo. Nas minhas mágoas me afogo e nos momentos de amargura. Eu digo com meus botões como a minha vida é dura. A extensão vem do berço e vai parar na sepultura. Até a gramática pura fica no tempo passado. Se me chamavam você, eu respondi obrigado. E quando chama seu fulano, o cara tá desgraçado. Eu sei que
já estou cansado no meio da tempestade. A visão vê 10%, a voz sai pela metade. Eu peço desculpa e digo que isso é culpa da idade. Que a infantilidade já mudou-se de lugar. Abriu uma vaga enorme para a velhice chegar. E esse nome de titio ou coisa ruim pra pegar. Eu gosto de discordar de alguém que vem me dizer que é depois dos 40 que o homem pega a viver. Já eu acho que daí se começa a morrer. Passávamos seu conhecimento pra nos dar um melhor aprendizado, preparar bem melhor o alunado pra lhe dar mais reforço e mais talento. Que a nossa linguagem do momento padecendo invasão do exterior, todo aluno virando um tradutor sem saber pra onde vai a sua prece. Se Machado de Assis vivo estivesse, nossa língua teria mais valor. Colocava o Hermes mesmoíssimo num sentido bastante positivo, entendendo do grau superlativo o perfeito, dizia perfeitíssimo. Eu só posso dizer que era o verismo, para o mesmo seria o sucessor. E Camões em um grau anterior lhe ensinou seu trabalho e sua messe. Se Machado de Assis vivo estivesse, a linguagem teria mais valor. Não usava só vício de linguagem, só fazia pronúncia com certeza. Cada frase completa e de beleza. Nunca foi parecido uma miragem, bem melhor para nossa aprendizagem se voltasse para o nosso interior. Sua mente era um tipo de visor onde a luz do saber se resplandece. E se Machado de Assis vivo estivesse, nossa língua teria mais valor. Escrevia de forma caprichosa e falava de modo diferente. E devido ao seu português fluente, muita gente chamou também de prosa. Força igual eu só vejo em Rui Barbosa, Laranhaia foi nosso defensor. Orgulhando o Brasil e Salvador, e muita gente daqui ainda esquece. Se Machado de Assis vivo estivesse, nossa língua teria mais valor. O cachorro do DVD. Acho que vai ser bonito. Diga se tem gabarito. Tem comigo e com você. Se é melhor que o CD. Vamos botar perfeição. Se você foi pago ou não. Muito bem remunerado. Isso é morão perguntar. Isso é responder morão.
está se sentindo? De saúde muito bem. E como a moça está bem? Por enquanto está fluindo. Se mais versos estão pedindo, potes tem uma porção. Vamos prolongar ou não? Canto até ficar cansado. Isso é morão perguntar, isso é responder morão. Sua frequência de escola, segundo grau unicamente, que faz além do repente. Só faço tocar viola, e a música que ele consola são músicas do Gonzagão e o pedido de seu João. Vou atender com cuidado. Isso é morão perguntar, isso é responder morão. Onde você estudou? Colégio Linha Salgado. Diga onde foi o estado. Pernambuco me criou. Por que de lá se mudou? Por força da profissão. Que me diz da solidão? Sempre vivo acompanhado. Isso é morão perguntar, isso é responder morão. Já se intrigou de alguém? Jamais já desintriguei. Quem acha da nossa lei? Às vezes não anda bem. Quando a fortaleza vem, não é só por excursão. Você se acha ancião, e acho é novo danado. Isso é morão perguntado, isso é responder morão. Diga a gente a sua idade. Vou fazer 62. Os três você diz depois, se houver necessidade. Já padece de saudade. Não errei na adição. Seus dias como é que são? Presente e passado, isso é morão perguntar, isso é responder morão. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Foi um acontecimento que animou Fortaleza, cheio de luz e beleza, de improviso e talento. As cordas do instrumento espalhando melodia, e a força da cantoria invadindo todo estádio. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Tem
Terminei os versos meus, isso sem dar um tropeço. Por isso é que agradeço a vocês, graças a Deus. Ao grande Dimas Mateus, da casa da poesia, o professor Zé Maria e a Genoa ali sentado. Oh, bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Oh, bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. E por ser improvisada, acho que a nossa batalha sempre teve alguma falha. Ninguém é perfeito em nada, da linguagem rebuscada. Ninguém usou a fatia, nem KGB, nem CIA, FEB, nem golpe de Estado. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Agradeço com carinho aos alunos dessa escola, a Gonzaga da Viola, que ainda está bem pertinho. Meu amigo Raimundinho, que é outra garantia, gosta do que a gente cria, fica sempre ali sentado. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Cantamos vários baiões sem usar estratagemas. Jorge declamou poemas, a filha cantou canções. Ninguém veio dar lições nem aulas de academia. Quem não tem sabedoria não pode ensinar formado. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Obrigado estou dando ao nobre Miguel Peixoto, tão feliz como um garoto com a mãe acarinhando. Meu obrigado ao Orlando, que é outra garantia, que sem ele ficaria mais difícil ser gravado. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Graça do soberano que a Ivanildo pertence, esse povo cearense que ajuda um pernambucano. Se não fosse com o Caetano, eu também não cantaria. Cego que anda, que sem guia, não caminha equilibrado. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Só me chamou porque quis pra fazer a gravação, falar como o coração as línguas do meu país. Eu também fiquei feliz com a sua parceria, e se essa for sua alegria, eu morrerei do seu lado. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Deus sabe se assim vai ser pela continuação, mas feita esta gravação, feliz eu posso morrer. Só me resta agradecer de Orlando a cortesia, do teatro a cercania, Fortaleza e o Estado. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo bom, muito obrigado, adeus, até outro dia. Com você, meu companheiro, a quem trato com afeto, realizei um projeto não só pra ganhar dinheiro. Foi o DVD primeiro, mas como a gente queria, e agora a pirataria sofreu um golpe danado. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Povo, muito obrigado, adeus, até outro dia. Arlindo não é maroto, luta com entusiasmo. Muito obrigado a Erasmo e ao nosso Miguel Peixoto.
Eu me senti um garoto com essa turma sadia. Só falta botar a pia para eu ser rebatizado. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. Povo, muito obrigado e adeus até outro dia. Pelo um ato de amor eu fui gerado, onde a vida era a causa de um projeto. De um espermatozoide virei feto nas entranhas de um óvulo fecundado. Expelido do útero, batizado com mais um desafio de andar. Segurar na parede, engatinhar, foi assim o começo da jornada. Comecei uma longa caminhada, mas ainda não sei onde parar. Só parte conhecendo como são as cidades que visita. Se a história é macabra ou é bonita, se é pleno verão ou está chovendo. Engraçado é que eu não estou sabendo que paisagem vislumbra meu olhar, que espinho afetou meu calcanhar, quais perigos me espreitam na estrada. Comecei uma longa caminhada, mas não sei onde é que eu vou parar.